Olá meninas, boa noite, tudo bem com vocês? Fala oi para as meninas, Bibi. Ó, hoje nós resolvemos fazer um bolo, vou fazer bolo agora, para o café da manhã. Então, bora lá me acompanhar, gente? É, Bibi, você quer uma cadeirinha? Gente, vamos fazer um bolo de fubá, simples e fácil de preparar. Então, bora lá nos acompanhar. Aqui, ó, tem quatro ovos, viu? Quatro ovos. Aí, vamos colocar aqui quatro ovos. Né? Não vai colocar tudo de uma vez pra tá batendo. Quatro ovos. Dois copos de açúcar. A vovó vai estar mostrando pras meninas pra vocês entenderem. Dois copos de açúcar, gente. Bora colocar aqui. Dois copos de açúcar. Vai uma xícara de óleo. Uma xícara de óleo, meninas. Muito bom. É. Vai dois copos de leite, né, Bibi? Vovó. É, dois copos de leite. Muito gostoso, né, Bibi? Muito gostoso, vovó. É. Eu escolhi. Gente, vai duas farinhas de trigo. Trigo. É, isso aí, né, Bibi? isso. E fubá, isso aí. Gente, a Bibi é um barato, né? Só a palavra. Ó. Eu sou a vendedora. Vai dois copos de fubá. Então é só ligar. É só ligar, gente, pra bater, né, Bibi? Sim. Sabe que a Bibi vai bater aqui, gente, que ela quer bater. Então, sabe que eu vou levar aí até você, você bater. Liga aqui, Bibi. Aqui a criança tá elétrica. Vamos descer um pouquinho? Vou deixar descer ela, que ela tá. Gente, um monte de medalha caindo da família. É de pôr royal, de fermento. Já bati o bolo. Posso preparar? Deixa eu ficar com o dia aqui a criança, olha. A forma já tá untada, ó. Vocês estão vendo? Olha que já untei a forma. É isso. Vamos colocar aqui. Bolo. Amanhã ela vai ter um bolo delicioso no café da manhã. Tá bom, meu bebê, tá bom. Abre aí o forno. Gente, olha, o bolo tá indo pro forno. Depois ela vai estar mostrando como ficou o bolo assado. Aí aguarde de 40 minutos, né? Bem. Daqui a pouquinho, gente, eu volto aqui pra mostrar o bolo pronto pra vocês, tá bom? Até. Olá, meninas, voltei aqui, o bolo já está pronto, assado, vou desligar o fogo aqui, ó. Eu vou estar tirando o bolo, tem uma quentura aqui. O filho falou que o bolo tinha queimado, só se for lá atrás, porque... Que jeito, tá muito... Ai, muito quente. Eu consigo tirar? Ai, que forma quente, essa forma aqui é muito quente, gente. Tem que pegar uma toalha de mesa. Acho que isso aqui é grande. Gente do céu, que quente. Que tá. Meu forno é muito quente. Gente, eu não sei se foi a forma que é grande demais. Ó, o bolo cresceu, sim, mas... Muito grossa a forma, né? Ó. Gente, temos bolinho pro café da manhã. Amanhã cedo. Eu tô mostrando aqui pra vocês verem como ficou. Tá fofinho o bolo. E é isso, gente. Vou mostrar mais uma vez pra vocês. Ó, que lindo, gente. É isso. Mais um bolinho feito pro café da manhã. Que Deus nos abençoe. E agora nos deu uma noite gloriosa. Agora são 10h15 ainda, gente. Né? Deus preparou o filho na igreja. Ó, nem troquei, nem tirei a roupa ainda. Cheguei, daí fui fazer um bolo pro café da manhã e fiquei assim mesmo, gente. Meu look de hoje foi esse. E é isso aí, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Curte, comente. E aí, vem para esse canal, gente. Vem aqui ser feliz com nós, ajudar nós. E vamos agradecer a Deus por mais um dia, por mais um domingo que Deus preparou para nós, né?
Amanhã, segunda-feira, começa a semana tudo. Começa com, vamos começar com força, com coragem, com ânimo, né? De esperança. É isso aí, gente, que eu tenho que falar pra vocês. Um beijo grande, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!